Bom dia, 301. Boa tarde, 302. Tudo bem com vocês? Hoje teremos aula de matemática, medida de massa. Peguem os seus livros e abram na página 127. Vamos lá? Então vamos lá. Medida de massa, né? Massa é a grandeza correspondente à quantidade de matéria que há em um corpo, né? Ou recipiente. Por exemplo, esse pacote de biscoito aqui, ele tem 100 gramas, né? Isso aqui é um recipiente e o que tem dentro dele, né? Que é chamado ali no livro de corpo, né? É a massa, né? Que tem dentro dele. A quantidade é de 100 gramas, tá bom? O resultado da medida de massa de um corpo é o peso. Então, a quantidade de produto que tem aqui dentro, de biscoitinhos, né, que tem aqui dentro, é chamado de peso. E esse peso é de 100 gramas, tá? A massa de um corpo não varia, mas o peso sim. O peso de uma pessoa, por exemplo, é 6 vezes maior no planeta Terra do que na Lua. Por quê? Na Lua a gente meio que flutua, né? Então aqui a gente tem mais peso, tá bom? Lá a gente tem menos peso. É possível encontrar muitos produtos vendidos por peso. A tia trouxe aqui alguns, né? Que eu tenho aqui na minha casa. Esse biscoito que é 100 gramas. Esse aqui, ó, 40 gramas. Esse café, 250. O açúcar, ó, 1 quilo. Esse biscoito, 130 gramas. E esse pacote de macarrão, ele tem meio quilo, 500 gramas, tá? As unidades mais comuns de medidas da medida de massa é o quilograma, que é representado pelo símbolo KG, né, de quilo, e o grama, que é representado por G, tá? Pelo símbolo G, pela letra G. O quilo, 1 quilo. É a mesma coisa que 1.000 gramas, tá? Quando eu chego a 1.000 gramas, eu tenho o quê? 1 quilo, tá bom? Por quê, tia Fernanda? Porque 1 quilo ou 1.000 gramas é muita coisa, não é? Então, assim, vocês imaginam se eu comprasse um pacote de biscoito que tivesse todo esse conteúdo aqui dentro. E esse é difícil. Então, o que que acontece? O quilo, ele é utilizado para medidas grandes e o grama para medidas menores, né? Para facilitar também as pessoas, né? Por exemplo, esse cappuccino aqui, ele é 200 gramas, né? Ele é um pozinho. Nesse aqui, ó, ele é 250 gramas, isso quer dizer, ele tem 50 gramas a mais, tá? Então, o grama, né, ele começa lá do 1 e vai até o 1.000. E aí, quando ele chega lá no 1.000, ele tem o quê? 1 quilo, tá bom? Então, olha só, eu tenho vários recipientes aqui, ó, pequeno, tá vendo? Que é grama. Ó, o biscoito, 100 gramas, olha, pequeno. O biscoitinho aqui, ó, 130 gramas, também é pequeno, tá? Esse biscoitinho, ó, 40 gramas, medidas menores. Mas, tia Fernanda, o pacote é quase do mesmo tamanho, ó. Mas aí a gente não vê pelo tamanho da embalagem, a gente vê pelo quê? Pelo produto que tem dentro da embalagem, tá? Essa embalagem aqui do açúcar, embora ela seja até um pouco menor do que a do macarrão,
Dentro desse recipiente aqui, coube o quê? 1 quilo de farelinho de açúcar, tá? Dentro dessa embalagem aqui, coube o quê? 500 gramas de macarrão. Porque lá no mercado também vende macarrão de 1 quilo. E aí, a pessoa que não quer comprar 1 quilo, ela tem a opção de levar o quê? 500 gramas, que é menos quantidade, tá? Então, ó, 1 quilo é igual a 1.000 gramas. Por exemplo, se eu somar aqui, ó, 250 do café, mais 100 do biscoito. Vamos ver se a gente consegue chegar a 1.000 ou aproximadamente. Esse aqui, 200. Esse aqui, 40. Esse aqui tem 130. Esse fermento tem 100 gramas. E esse outro biscoitinho aqui também tem 100. Então vamos contar? Aqui é tudo 0, 5 com 4, 9, 10, 11, 12. Subiu 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ó. 920 gramas. A gente chegou quase 1.000, não chegou? Ó, 920 para 1.000, ó. Faltou pouca coisa. Então, juntando todos esses produtos aqui, a gente conseguiu quase o quê? 1 quilo, tá? Por isso que 1 quilo, né? 1.000 gramas é a mesma coisa que 1 quilo, porque ele foi dividido em vários pedacinhos para a gente ter acesso a esses produtos menores, tá bom? Agora sim, a gente também tem, né? Diversos tipos de balança, que são os instrumentos utilizados para medir o peso. Tia, como que eu sei que aqui, ó, dentro desse pacote de açúcar realmente tem 1 quilo? Tá? Só porque aqui tá escrito? Sim, e também porque quando a pessoa foi colocar esse recipiente aqui, ele utilizou uma balança, tá bom? Para poder verificar se realmente aqui dentro tem 1 quilo, tá? Então, assim, vejam só aí, ó, as balanças, né, que servem para medir comida, pessoas, animais. Estão vendo só? A principal unidade de medida dessa grandeza é o grama, mas a unidade mais usual, né, aquilo que a tia falou. As unidades que a gente mais usa, aquelas que a gente vê no mercado, nas prateleiras, né? Nos cartazes, são essas, né? O quilo e o grama. Tanto que vocês viram aqui, ó. Quilo, ó, kg. E o grama, que é o g. Tá? Para medir corpos maiores. Por exemplo, um elefante. O elefante, ele não tem 1 quilo, né? O elefante, ele pesa o quê? Toneladas, né? Porque ele é muito grande. Então, assim, para medidas muito, mas muito grande, igual o elefante, a gente usa a tonelada, tá bom? E aí, olha só, 1.000 gramas é a mesma coisa que 1 quilo. E 1.000 quilos é a mesma coisa que uma tonelada, tá bom? É sempre assim. E aí, uma tonelada foi dividida em vários pedacinhos para a gente poder ter acesso ao quê? Ao quilo, tá? E o quilo foi dividido em vários pedacinhos para a gente ter acesso ao quê? A grama, tá ok, meus amores? Então é isso. Essa foi a nossa aula de hoje. Façam a leitura do livro, tá? Realizem as atividades. Qualquer dúvida que vocês tiverem,
Pode perguntar para tia, tá? Deixando bem claro aqui, ó. Nós só podemos utilizar a medida de massa, tá? O que for coisas sólidas, aquilo que a gente consegue pegar, tocar. O líquido não é medida de massa, ele é medida de capacidade que vocês já aprenderam, né? A tia já apresentou para vocês, tá bom? Então, tudo que for coisas sólidas, né, é medida de quê? De massa. Frutas, pessoas, né? Alguns tipos de alimentos, carnes, né? Tudo isso é o quê? Medida de massa. A gente usa o quilo ou o grama, tá bom? Então, façam aí as atividades. Qualquer coisa, chama a tia. Um beijo grande no coração de vocês e até a próxima aula.